amigos da Rede Mundo Maior. Começa agora o programa Ciência e Espiritualidade e hoje nosso tema é astrofísica. Olá, amigos do programa Ciência e Espiritualidade. Você está aqui na TV Mundo Maior e nós hoje vamos falar um pouquinho de astrofísica. Trouxemos o Dr. D'Alessandro Rodrigues, que é físico da USP, para nos falar um pouquinho sobre esse assunto. Por que o Ciência e Espiritualidade está interessado em astrofísica? Primeiro, porque nós seguimos a tendência mundial, ditada pelo filósofo contemporâneo Edgar Morin, da transdisciplinaridade, da necessidade de integrarmos os saberes. Já é hora dessa conexão entre a física, a biologia, a matemática, a filosofia, e o espiritismo é, em essência, essa integração de saberes. Afinal de contas, o espiritismo é ciência, filosofia e religião a um só tempo. E a astrofísica, ela vem nos trazer muitas informações importantes com relação aos outros mundos, a outros planetas e outras dimensões. Afinal de contas, foi o próprio Jesus que disse: há muitas moradas na casa de meu Pai. Quais seriam essas moradas? O que será que a astrofísica já pode trazer para nós, espíritas, dentro desse aspecto, dentro desse prisma? É o que nós vamos descobrir nessa entrevista que a Giovana fez com o D'Alessandro Rodrigues. Vamos a ela? Para conversar sobre o tema de hoje, estou com o D'Alessandro Rodrigues, que é físico da Universidade de São Paulo, USP. Bom, D'Alessandro, astrofísica, né? O nome é bonito, mas como que a gente pode explicar para o público de casa o que é a astrofísica? A astrofísica, a responsabilidade da astrofísica é somar a informação da física juntamente com a astronomia. Uhum. Então, a astronomia vai ser desenvolvida no século XVII, por Galileu Galilei, quando ele pega a luneta e direciona para o céu, já que a luneta era utilizada pelos holandeses nas observações das embarcações no campo da Bolsa de Valores. Né? Então, os físicos se formam, é um campo da pesquisa, a somar os ensinamentos, toda a parte de pesquisa da física com a astronomia, então um campo chamado astrofísica. E na condição de educador, que é a nossa responsabilidade, levamos ao público jovem do ensino médio, no primeiro ano, no segundo, no terceiro, as informações da astrofísica. Então, essa que é a bonita responsabilidade de qualquer astrofísico. E isso desperta bastante o interesse do jovem? Como é que o jovem se posiciona frente a esses conhecimentos? O jovem é sempre curioso em saber de onde veio, o que está fazendo aqui e para onde vai. E a astronomia, assim como a astrofísica, tem essa nobre responsabilidade de mostrar como o universo foi criado, as várias possibilidades de vida diante do universo. Então é interessante porque o jovem pode, no seu dia a dia, olhar para o céu e analisar que uma estrela, quando ele aponta para a estrela pode não mais existir. Uma vez que eu aponto para uma estrela, ela não pode nem se localizar ali, devido ao que se chama efeito de ótica, quando a luz sai de uma estrela e passa pela nossa atmosfera. Então há o que eles chamam de desvio da luz. O telespectador pode fazer isso em casa, pegando um copo de água, colocando pela metade e depois mergulhando o lápis. Ele vai ver pela distância que o lápis está quebrado. Ou se ele se debruça em frente a uma piscina, ele vai pensar que o peixe ou uma moeda, o objeto que está no fundo da piscina, está mais próximo dele. Então, no nosso dia a dia, a gente vê fenômenos de refração no campo da astrofísica, é o mesmo. Bom, quando a gente fala em astrofísica, né, o nosso enfoque, né, maior aqui é a espiritualidade. Há modos de relacionar a astrofísica com a doutrina espírita ou a espiritualidade como um todo? Sim, no Livro dos Espíritos há quatro livros dentro dele. O livro número 1, As Causas Primárias, Allan Kardec tem a nobre responsabilidade de fazer várias perguntas sobre a beleza do universo. E uma delas é a 35. Seria que o vazio existe no universo? A resposta dos Espíritos superiores é que onde está vazio, há vida. Interessante que o livro é publicado em 18 de abril de 1857. E no campo da astrofísica, as pesquisas só aparecem no século, metade do século XIX e começo do XX. É um ramo da física chamada física de partículas. Então hoje sabe-se que em qualquer campo do universo a gente pode analisar se partículas saindo dali. É um ramo interessantíssimo que vários pesquisadores têm a vida, às vezes, toda para pesquisar e se debruçar. E outra pergunta muito interessante do Livro dos Espíritos é a questão 55. Quando Kardec pergunta se haveria vidas em outros mundos, e a resposta é que sim.
E a vida no planeta Terra, dos seus habitantes, seria uma das mais atrasadas intelectualmente e moralmente falando. Hoje, há várias universidades do mundo que têm um curso chamado Astrobiologia, possibilitando aos futuros pesquisadores juntar a informação da física com a química e com a biologia para estudar vidas em outros planetas. E como que a gente pode entender um pouco mais? Eles estudam a vida em outros planetas, mas de que forma? Como que isso é possível? Sempre com referencial ao que a academia interpreta. Então, hoje, o que os cientistas chamam de vida é a vida, o que nós conhecemos como a das bactérias, ou mais complexa, como o corpo humano. Então, quando lança-se esses satélites, coloca como observação dos dispositivos eletroeletrônicos a informação da água, já que para ter vida ou a manutenção da vida é necessário a água, que é um solvente universal comprovado no campo da química e aproximadamente 1970. Então, os astrofísicos e os astrobiólogos, né, quando vão analisar a vida, sempre se compara ao corpo humano nosso. Por isso que se nós perguntarmos para qualquer pesquisador se ele acredita em vida em outros mundos, ele vai responder que acredita em vida semelhante à nossa, e não vida como alguns cavalheiros ou damas observam, que seriam de ETs vindo até aqui, utilizando de estratégias de matar pessoas, isso eles não acreditam. Bom, então, como Kardec, né, bem coloca no Livro dos Espíritos, né, da possibilidade de vida em outros mundos, talvez a astrofísica, a astrobiologia possa começar a elucidar esse campo? Sim, eu acredito que sim, quando nós tivermos ferramentas necessárias e sensibilidade para comprovar isso. Na Revista Espírita de 1859, Kardec vai receber a mensagem que em Júpiter haveria vida, não como na Terra, né? Mais tarde, ao desenvolvimento da ciência, mostrando que lá é um planeta extremamente gasoso, então o nosso corpinho físico não conseguiria sofrer nenhuma permissão de entrar, não teria condição de vida. Então Kardec, como um notável cientista, ele esperou a academia se manifestar, elucidando que quando há uma verdade, precisa passar pelo controle universal dos espíritos, como ele deixa registrado no capítulo 1 do Evangelho segundo o Espiritismo, em 1864. Certo. Bom, D'Alessandro, nós vamos fazer uma breve pausa e nós voltamos já já.